Olá, sou a Susana da Pink & Fun e hoje vou fazer um cartão em forma de caixa. Este vídeo é uma colaboração com uma marca de cortadores e carimbos que se chama La Pareja Creativa e recomendo-vos que visitem o site deles porque além de terem coisas lindas para os nossos projetos, como este cortador de morangos que vou usar no tutorial de hoje, fazem envios internacionais. Então, para começar, cortei cartolina com 25,5 cm por 12 cm e vou vincar aos 6, aos 12, aos 18 e aos 24 cm. Vou voltar com a parte mais estreita para cima e vou vincar aos 7 cm, mas só até ao último vinco, assim. Agora, como podem ver pelo molde, que vou deixar no blog, vou retirar este bocadinho mais pequeno de modo a formar uma aba. Vou também fazer um corte em todos os vincos do lado mais curto até à linha do meio. Agora vou dobrar pelos vincos, mas as abas vou dobrá-las para o lado contrário. Ficando algo assim. Vou arredondar todos os cantos superiores a meia polegada e depois vou forrar a caixinha, tanto por dentro como por fora. Vou usar esta coleção, que sei que tem uma folha com efeito de madeira, que é aquilo que eu procuro. Aqui está. E cortei-a nos tamanhos que preciso. Uma com 5,5 cm por 11,5 cm. 3 com 5,5 cm por 4,5 cm e outras 3 com 5,5 cm por 6,5 cm. Vou arredondar os cantos, mas só em cima. Vou aplicar tinta Distress na cor Vintage Photo a toda a volta e vou colar todas as peças, menos esta. Já está? Agora vou fazer o mesmo, do outro lado. Deste lado, que é o de fora, vou colar as peças todas de papel decorado e vou aplicar um bolso. Então cortei papel com 5,5 cm por 4,5 cm, ficou exatamente igual a este. Vou aplicar cola só em 3 dos lados e vou colá-lo na peça maior. Cortei mais 2 bocados de papel decorado com 9 cm por 3 cm e vou vincá-los a 1,5 cm de cada lado. Vou dobrar pelos vincos e reservar. Agora vou aplicar cola na aba e fechar a caixinha, com o lado que não tem papel decorado voltado para o interior. Vou aplicar estas molinhas para me facilitar o que vou fazer a seguir e para vos conseguir mostrar alguma coisa. Agora vou colocar cola nestas duas abas laterais e colar com elas voltadas para trás. Assim. Vou colar outra peça, com as abas voltadas para a frente. E agora sim, é que vou colar o papel que estava reservado na parte interior da caixa. Para começar a decoração, vou usar cartolina de várias cores. E com a Sizzix e o cortador, vou cortar todos os elementos que necessite. É possível separar as peças todas do cortador, mas eu prefiro deixá-lo assim porque corro menos risco de perder alguma.
e ficam tão lindos os recortes. Cortei vários elementos para decorar o meu cartão e eu podia colá-los diretamente, mas optei por usar este furador que faz círculos com cerca de 3,5 cm só para lhe dar mais estabilidade. Agora vamos à parte divertida. Se estiverem a gostar deste vídeo, não se esqueçam de deixar um like ou um comentário. Já sabem que eu adoro! Agora chegou a vez de decorar a frente. Cortei uma tirinha de cartolina com cerca de 1,3 cm e vou carimbar uma frase com um carimbo de um conjunto da Lawn Fawn e a mesma tinta que usei há pouco. Vou cortar na medida que necessito e com a tesoura aberta vou desgastar as margens a toda a volta. E vou colar na frente da caixa usando fita cola 3D. E adivinhem com o que vou decorar? Com morangos? Agora vou fazer uma tag para encaixar no bolsinho. Cortei cartolina com 3,9 cm por 7 cm e vou cortar os cantinhos. Vou usar um deles como molde para fazer o outro igual. Vou voltar a usar a tesoura para desgastar a toda a volta. E com uma caneta branca de gel vou fazer uma costura falsa. Vou dar um laço num bocadinho de cordel e vou colar à tag. E já está. Para o envelope cortei cartolina com 21 cm por 21 cm. E vou usar a Envelope Punch Board. Quem não tem esta ferramenta, não tem que ficar triste, porque eu vou deixar o molde no blog. Para fazer o primeiro vinco, vou colocar o papel nos 10,5 cm e vou marcar. As outras marcações já são feitas, encostando o vinco anterior à pecinha plástica da tábua.
Para fechar o envelope, não resisti a utilizar outro morango. Vou colocar cola normal em metade do morango e agora, depois de colado, na outra metade, vou utilizar cola reposicionável. Assim consigo abrir e fechar o envelope. E aqui está, prontinha, a minha caixa de morangos. É só fechar e transforma-se num cartão. Espero que tenham gostado mais este projeto. Se sim, não se esqueçam de partilhar nas vossas redes sociais. Muitos beijinhos e até à próxima!